Boa tarde, meus amigos, beleza? Meu nome é Bully, mecânico da ABC Pneus, Ilha do Governador, Rio de Janeiro. Fica localizada na Estrada do Galeão, número 1198. O vídeo de hoje, pessoal, esse bichinho aqui, ó, Etios 1.5 XLS. Manual, tá com 84 mil quilômetros. Pense numa montadora boa e num carrinho bom. Esse carro veio para a oficina, pessoal, para balancear os pneus, trocar dois pneus traseiros, trocar, como vocês estão vendo aí, óleo, filtros, né? Fazer higienização. A gente usa a higienização, pessoal, se vocês quiserem até fazer em casa, isso é legal, tá? A gente chama de granadinha. Você fazer higienização com isso aqui, ó, aperta, deixa dentro do carro, que ele automaticamente higieniza seu veículo. Aí, pessoal, eu levantei esse veículo. O cliente relatou que estava sentindo que esse carro estava sem estabilidade, mas poderia ser dos pneus. Realmente o pneu está muito ruim, ó. Já chegou no TWI, está na hora de ser trocado. Os pneus traseiros, né? Aqui é o outro, que também já chegou no TWI. Mas quando eu levantei o carro, eu observei que todo carro que vai fazer troca de pneu tem que olhar como é que está a suspensão. Aí eu olhei, ó, as buchas da balança tá intacta, mas quando eu olhei para o amortecedor, pessoal, olha a situação, ó. Por isso que ela está sentindo uma falta de estabilidade. O amortecedor dianteiro direito totalmente estourado. O dianteiro esquerdo também está vazando, mas não está igual esse, ó. Esse partiu a coifa e o óleo já vem chegando, ó, até aqui. Onde encaixa a mola, pessoal, como é que tá de óleo. Por isso que esse carro tá sem estabilidade. Tá com 84 mil. Preventivamente é com 60 mil ou 2 anos. Mas essa montadora chega até, meu amigo, a 100, 120 mil com ele perfeito, tá? Quando eu falo a montadora, eu não tô falando do Etios, tá, pessoal? Tô falando disso aqui, ó, japonesa Toyota. Essa aqui, Honda, Nissan, esses caras tiram onda. Eles fazem bem feito, tá? Eles se preocupam com tudo no veículo, para durar. E o dianteiro esquerdo, pessoal, dá pra vocês verem, ó. Tá vendo? Não tá igual o de lá, totalmente estourado, mas já está começando, ó. Se levantar aqui a coifa, já começa a ver meio brilhoso aqui, ó. Vou passar o dedo, ó. Tá vendo, ó? Já começa a ter um óleo ali, ó. Tá vendo na minha unha? Então, pessoal, esse carro aqui nós vamos trocar os 4 amortecedores, porque o amortecedor traseiro é original e já está começando com vestígio de vazamento. Tá vendo? E não adianta botar só o dianteiro e deixar os traseiros aqui com 84 mil, porque vai trocar pneu, vai deformar os pneus. Beleza, pessoal? Então esse é o vídeo que eu queria mostrar para vocês do Etios. Recomendo, tá? Essa montadora eu recomendo, qualquer carro dela. Quem gostou, se inscreve no canal, deixe seu comentário, compartilhe com os amigos, que Papai do Céu derrame bênção no coração de cada um de vocês. Fui!